Sí. Por onde será? Tem um negócio ali, ó. Arco do Triunfo, Paris, França. Legal aqui, hein? Foi? Calma um pouquinho, vem cá um pouquinho, vamos olhar aqui. Nossa senhora, dentro do Arco do Triunfo. Vamos dar uma caminhadinha aqui. Aqui é uma
um monumento de homenagem às pessoas que morreram na guerra. A Legião Estrangeira, os Estados Unidos. Eu acho que a gente sobe lá em cima, entendeu? É, aqui ó. Deixa eu pegar essa avenida aqui, ó. Puta merda. Pensar que o exército alemão passou aqui, hein? Oi? Você postou já, não? Postei. Ela tá pegando internet aqui? Lu, tá pegando Wi-Fi aqui? Tá brincando? Tá 39. Vamos rapidinho, então.
pra onde eu acho aqui? Só um minutinho só. Vou pegar essa fachada aqui. Estou aqui no Arco do Triunfo, Paris, França, local onde uma das fotos icônicas da Segunda Guerra mostra o exército alemão passando em marcha pelo vão central do arco. É muito emocionante estar aqui. Existe um memorial aos soldados mortos na guerra e é um local assim que tem muita energia. É muito bonito, uma obra espetacular.